gente. Nós vamos começar com os funcionários que trabalham no PIC há 10 anos. Ione Luiza Ferraz, operador de caixa do PIC Pampulha. Ione Luiza Ferraz. Então vamos lá, daqui a pouquinho eu chamo ela de novo. Cássio Silva da Consolação. Cássio Silva da Consolação, operador de caixa do PIC Pampulha. Alexandre Tostes de Avelar. Alexandre Tostes de Avelar. Tá vindo? Chega aqui, Alexandre. 10 anos de serviços prestados ao PIC. Vamos aplaudir, né, gente? Doutor Edson entregando. Eu vou ler aqui só o que está escrito na placa, todos vão receber essa homenagem. Então, só para vocês saberem, Alexandre Tocha de Avelar, a homenagem do PIC pelos 10 anos de dedicação e amor ao clube, que o tornaram parte integrante da nossa história. Belo Horizonte, dezembro de 2010, Edson Simão, presidente. Parabéns.
Silva. Eu já vi ela aqui hoje. Graciola Barroso da Silva. A Graciola, vem cá. A pequenininha do Pix Cidade, cadê ela? Parabéns, Graciola. 10 anos de Pix. Vem cá receber sua homenagem, Darli. 10 anos de Pix. Palmas pra Darli, gente. Thank you.
Esse é um querido também, Reginaldo Pereira. Reginaldo Pereira, cadê você, Regis? Vem cá receber sua homenagem. Palmas pro Reginaldo. Queridos amigos, só um minuto, não vou tomar o tempo da nossa diversão, mas eu queria, em nome da diretoria do PIC, em nome dos sócios do PIC, apresentar a todos vocês os nossos melhores votos de um Feliz Natal, de um ótimo Ano Novo, e pedir a vocês que continuem conosco, continuem nos ajudando, continuem nos prestigiando, sabendo todos que, desde a entrada dessa diretoria, nós temos tido realmente uma grande preocupação em tê-los como nossos colaboradores, não só na prestação dos serviços de vocês, mas principalmente numa fraternidade que sempre foi a marca registrada do Papel Network. O fato de nós termos aqui tantos funcionários já com longos anos de desempenho, somente nos credencia a pedir a todos vocês que tenham também esse mesmo objetivo, que nós possamos continuar juntos e que nós possamos, ao longo dos anos, cada vez mais reforçar a amplitude, a importância e o significado desse clube para todos nós. Muito obrigado pela ajuda, muito obrigado pela colaboração, muito obrigado pelo empenho de vocês. E principalmente, muito obrigado pelo amor enorme que vocês devotam, como nós, a Pampulha Arte Clube. Felicidades a todos, parabéns e uma ótima festa para vocês. Obrigado.